você que nos acompanha aqui pela TV Norte, nos estados do Amazonas, Acre, Roraima e Tocantins. Seja muito bem-vindo. Hoje nós vamos falar de um tema muito importante e que a gente precisa debater cada vez mais. Com o crescimento das cidades, o trânsito muitas vezes tem sido deixado de lado. Muita gente tem morrido por conta disso. E hoje a gente vai falar principalmente aqui da responsabilidade do condutor como um todo e da responsabilidade das autoridades. Por isso eu estou recebendo hoje aqui na nossa roda do Pensa Comigo, Nayara Maksud, ela que representa a Secretaria de Estado de Saúde Pública no estado do Amazonas. Também está comigo Rodrigo Sá, ele que é diretor-presidente do Detran Amazonas. E o Ranieri Mendonça, que é especialista de trânsito, para a gente ter esse debate aqui cada vez mais aprofundado. Quem divide comigo essa apresentação é Davidson Cavalcante, nosso cientista político, cientista social aqui do programa Pensa Comigo. Tudo bem, Cleiton? Agradecer a presença de vocês para nos ajudar aqui. É um tema extremamente importante e vital, né? Porque a gente vive em sociedade, parece que cada vez mais o trânsito vira um desafio não só do Estado, mas também da sociedade como um todo, né, Cleiton? Com certeza. Nós temos a participação, senhores, da nossa rede, né? O Grupo Norte de Comunicação tem crescido bastante na região norte do país. E o Jonathan Souza, de Boa Vista, já lança a primeira pergunta de hoje. Vamos acompanhar e vamos ouvi-lo. Impacto que isso pode gerar nos recursos destinados à saúde, já que mais de metade dos atendimentos do trauma são por conta de acidentes de trânsito. Pergunta importante, por isso a gente vai jogar para a dona Nayara. Hoje, cada vez mais, a gente tem percebido que a emergência dos hospitais, e não só no Amazonas, isso é um problema do Brasil inteiro, né, Ranieri? Tem sido provocada por conta de... Primeiro, crime. Segundo, trânsito. Como é que a Secretaria de Saúde tem trabalhado com isso, Nayara? Bom, primeiro eu queria cumprimentar a todos os ouvintes, né, no nosso programa, agradecer a oportunidade também de estar aqui participando e dizer do tema, que é de extrema relevância, principalmente para estar discutindo aonde o setor saúde está sendo impactado. E nós estamos sendo realmente, de forma bem abrupta, o volume dos acidentes de trânsito, sejam leves, médio ou graves, ele impacta o serviço e não diferente no estado do Amazonas. Então, hoje, além da gente ter um grande quantitativo de doenças que são crônicas e que também trazem um longo período de internação, nós temos também uma epidemia de causas externas. Então, a gente pode dizer que as causas externas, como você mesmo colocou, elas são causadas tanto pela violência, por arma de fogo, arma branca, mas os acidentes de trânsito também ajudam a fazer com que essa epidemia fique cada vez mais severa. Num dado comparativo da saúde, tanto a nível Brasil como a nível Amazonas, ela vem crescendo ao longo do tempo. Então, ela é uma incidência que ela é exponencial. O número de internações nos nossos principais prontos-socorros adultos na capital Manaus, ela aumentou quando comparado numa série histórica de 2019 até o primeiro semestre de 2023. Então, a gente estava até aqui conversando antes também sobre isso e nós aqui num diálogo, até antes de começarmos o programa, pode ser que o número de casos graves de vítimas fatais pode ter reduzido, mas nós tivemos aí o número de internações de 2023 que vai praticamente ser 40% a mais que 2022 e o dobro de 2019. Então é preocupante, até porque o paciente que é vítima de um acidente de trânsito, ele tem uma média de permanência de um leito de no mínimo 7 dias. Então, quer dizer, o giro de leitos de um paciente como esse, ele também impacta na taxa de ocupação, impacta no acesso. E é importante trazer à luz esse tema para que a gente também possa estar trabalhando o principal ponto, que é a prevenção e promoção, para depois a gente trazer a questão assistencial. Rapidamente, então, hoje, por exemplo, quando a gente tem atraso em cirurgias eletivas, por falta de leito, se tivéssemos menos acidentes, isso poderia ser mais célere? Com certeza, porque precisa haver um equilíbrio.
A velocidade em que o número de acidentes de trânsito ela acontece, o número de vítimas diários, ela é numa velocidade muito maior do que a capacidade que se tem de qualquer hospital a nível mundial de acompanhar isso para ampliar sua capacidade instalada. Mas eu acho importante colocar que a Secretaria de Estado de Saúde e nosso secretário de Estado, doutor Anuar Samad, quando dialoga com a sociedade, ele vem colocando que a importância de prevenir, da gente usar todas as medidas de controle para reduzir este impacto, para que a saúde possa mostrar toda a sua agilidade e estratégia que vem sendo construída a cada dia. E nós temos um serviço diferenciado no estado do Amazonas, que em outras capitais muitas vezes não tem, que é a presença do ortopedista na porta de entrada do sistema de saúde. Acabou mudando ali a rotina por conta do excesso de acidentes. Sim, porque se você tira o ortopedista da porta de entrada, você acaba dando a mesma atenção aos casos mais graves, em detrimento aos casos mais leves. Então, a saúde do Estado ela também se organizou para que ela tenha mais agilidade, melhor qualidade, maior capacidade para atender. Mas precisamos trabalhar um equilíbrio para que a gente possa realmente dar atenção ao que é necessário. 20% da taxa de ocupação hoje dos grandes prontos-socorros estão nas vítimas de acidentes de trânsito. Caramba. Então, se nós temos hoje uma taxa de ocupação, como eu fiz questão de trazer este número agora pela manhã, 85% de taxa de ocupação num grande pronto-socorro como 28 de agosto, 20% dela são pacientes cirúrgicos da ala da ortopedia vítimas do acidente de trânsito. Então, você tem que preparar toda uma capacidade instalada para poder atendê-lo. Insumo, profissional, transporte, e isso gera recursos que poderiam também estar sendo empregados em outras áreas da saúde que também precisam. Fora tempo de recuperação também, né, desse paciente, né? Reabilitação. E aí, eu acredito que, até como político social, vocês devem estar também discutindo isso a nível nacional, que o impacto para a saúde de forma direta é dentro do que você precisa ofertar àquele paciente, do médico ao OPME. Mas existe também o custo indireto e existe aquele que é intangível, que é aquele paciente que muitas vezes vai ficar acamado, que vai precisar de uma reabilitação por um longo período de tempo. E traz também uma consequência social, né? Eu ia colocar uma questão, Cleito, para os nossos especialistas em trânsito, tanto para o diretor Rodrigo quanto para o Ranieri, que é especialista na área. Eu li uma matéria ontem, justamente falando no mundo sobre a questão do trânsito. É um problema mundial, né? Não é um problema só do estado do Amazonas. As grandes capitais do mundo enfrentam hoje problemas com o trânsito. E uma alternativa, além do horário de certas instituições, escola, por exemplo, né? A gente tem uma tendência desse horário ter pico de trânsito, porque as aulas começam praticamente no mesmo horário. Entrada para o trabalho, também. Saída do trabalho, também. Fim de semana, também. Então, qual é a alternativa que alguns especialistas do mundo dão, depois da pandemia? O rodízio do trabalho home office, ou seja, fazer 3 dias de trabalho presencial, por exemplo, e 2 dias de trabalho home office. Não sei se, para a nossa realidade, isso seria uma alternativa de diminuir também os acidentes de trânsito, já que você deixa de ter muita gente transitando, por conta de termos carros, motocicletas, bicicletas, pedestres e transporte público. Na opinião de vocês, e aí entra também um pouco o papel do Detran, né? Eu acompanho muito o trabalho do diretor Rodrigo quanto à prevenção. Eu acho que isso é um ponto importante. Não só a retenção, mas a prevenção. Desde palestras, orientação, teve a questão da CNH social, teve a questão da orientação, da reciclagem dos condutores. Mas essas medidas preventivas somadas ao novo normal, pós-pandemia, com essas medidas que hoje especialistas colocam, home office ou, sei lá, rodízio de placas, no nosso caso, será que isso amenizaria, diminuiria essa quantidade de acidentes que temos hoje? Primeiramente, cumprimentar você, Davis, cumprimentar o Cleiton Pascarelli, grande amigo, o Ranieri, a Nayara, colega de governo. Sim. Enfim, o que você colocou é importante até porque o trânsito é um tema social, né? É um problema social que vai muito além das questões, evidentemente, só de mobilidade urbana, de circulação de veículos. Todos nós fazemos uso do trânsito, é um ambiente coletivo e, como tal, a gente tem a nossa parcela de responsabilidade. Você colocou um ponto interessante aí do novo normal.
E a gente cuidou disso tão logo a pandemia, né, deu uma esfriada, digamos assim, arrefeceu, foram o aumento dos números de acidentes. Eu acho que isso repercutiu também na área de saúde, por conta daquela sensação de liberdade novamente, de voltar às ruas, de poder, né, voltar à normalidade das suas vidas, e houve uma certa inquietação e um alvoroço da população nesse sentido, com relação à realização de festas, à alcoolemia associada, né, álcool e direção. A gente experimentou muito isso, tão logo cessou os efeitos da pandemia, a gente conseguiu voltar com a atividade econômica, paulatinamente com a vida social também. Mas eu acredito que toda e qualquer medida que tenha como propósito reduzir essa circulação de veículos e, consequentemente, os acidentes, ela é válida. Mas é preciso estudos para isso, né? Na pandemia, com o isolamento social, nós experimentamos uma redução muito significativa do número de acidentes e do número de mortes. Mas é lógico e é evidente que a gente não consegue viver naqueles moldes, né, atualmente, com a pandemia controlada e com a gente voltando à normalidade. Mas são estudos que precisam ser feitos. Eu vi recentemente uma reportagem para, inclusive, cuidar da saúde mental do trabalhador. Um país, eu acho, não me vem à memória agora qual foi, na Europa, se eu não me engano, fez o experimento de reduzir a carga horária de trabalho para 4 dias na semana. Na Inglaterra, exatamente. Também, consequentemente, isso trará efeitos no trânsito local, não só na qualidade de vida dos trabalhadores, na redução de custo das empresas, e aí você vai ter que equilibrar ali todas as variáveis, mas fatalmente nós teremos redução do número de veículos circulando. O rodízio também é um outro artifício, um outro instrumento que é utilizado em grandes capitais aqui do nosso país, muito por conta da frota excessiva de veículos. A gente aqui em Manaus está beirando essa necessidade, digamos assim, mas eu falei agora há pouco até aqui para um outro veículo da TV Norte, que a gente precisa também enfrentar questões de mobilidade urbana, engenharia de tráfego, melhorar também, concomitante a todas essas ações, a qualidade do transporte público, encontrar outros modais de transporte para que a população tenha uma contrapartida ou uma alternativa também para se locomover. E a gente tem um fator muito importante, que é um fator natural e característico da nossa região, que é o calor. Você falar, por exemplo, nós temos campanhas de motocicleta, de bicicleta, e falar muito disso, e estimular o cidadão a deixar o carro e pegar sua bicicleta para ir até o trabalho, hoje, na nossa realidade atual de clima, de temperatura, é quase uma loucura. Né? Ninguém vai conseguir associar isso como uma medida importante e de responsabilidade social. Vai pensar, lógico, no seu bem-estar primeiramente. Então, são desafios que todos nós temos para enfrentar e soluções que a gente precisa encontrar. Mas a primeira delas, e é o que a gente vem trabalhando, e você frisou o nosso trabalho à frente do Detran, especialmente no que diz respeito à prevenção, à educação, à formação adequada de condutores. Eu falava aqui em off também que os nossos projetos sociais, eles não têm um objetivo tão somente de levar o social como tema de primeira ordem, né? Você dá a gratuidade de uma carteira, mas ele, a um só tempo, ele consegue atingir as pessoas de baixa renda, especialmente aquelas que mais precisam, que não têm condições de arcar com os custos de uma CNH ou de qualquer outro curso profissionalizante na área do trânsito, mas também ele leva educação para o trânsito, ele forma esses condutores de maneira adequada e traz para a legalidade aqueles que estavam até certo momento dirigindo sem possuir a CNH. Então, são projetos que têm esse objetivo, esse duplo objetivo. Então, é uma grande rede de ações para que a gente consiga aí, ou tente pelo menos, reduzir esses altos números de acidentes e de mortes no trânsito. E olha, para vocês ficarem bem à vontade, podem complementar a fala do outro, tá? Podem. Sim. Aqui é um bate-papo mesmo, fiquem bem à vontade. Aniele, você sentiu que, já que a gente começou falando até de pandemia para cá, né? Muita coisa mudou. Você sentiu que as pessoas estão meio malucas ou mais malucas do que já eram no trânsito pós-pandemia? Eu acrescento mais uma coisa, pegando uma canja do que o diretor Rodrigo falou agora. Tem um problema também hoje, da última vez que você esteve aqui, você tocou nesse assunto, acho importante falar. Hoje tem a questão das metas, do horário, tipo, quem trabalha com entrega de aplicativo, o cara tem um horário para deixar lá a comida, tem um horário que os aplicativos cobram. Então, isso tudo o cara vai no trânsito, a gente vê a loucura, né? Isso. E tem tal da entrega rápida agora, né? Que a entrega rápida, o cidadão paga mais caro,
mas o tempo, o percurso é o mesmo, não vai mudar nada. O que que vai, o tempo de preparo da comida, eu penso que é o mesmo. O trajeto, o tempo é o mesmo, que vai reduzir esse tempo aí. Vai ser o quê? O emprego de uma velocidade maior, né? Ele não tem mais tanto cuidado ali, não, enfim. E fora que a gente vê... Desculpa te interromper, mas eu precisava falar disso. Responder, que também foi lembrado. Teve uma vez um motociclista que disse assim: parece que você não gosta da gente, você fala às vezes como se a gente fosse responsável pelos acidentes de trânsito. Não, não é isso. Mas, infelizmente, é uma realidade da gente ver a cada, tipo, 5, 6 acidentes, 4 envolvendo moto, seja entrega, seja transporte de passageiro, enfim. É fato, a gente está trabalhando com dados, né? Por isso que nisso eu complemento também o questionamento tanto do Rodrigo quanto do Cleito. Então, o que o doutor Rodrigo falou aqui é que realmente é um dos pontos que é chave nessa questão, é a questão de o tempo de entrega. Uhum. Quando você solicita que a entrega seja o mais rápido possível, você acaba forçando o condutor a conduzir de uma forma totalmente errada no trânsito, deixando as normas de circulação, o que está estabelecido no Código de Trânsito, de lado. Para ele cumprir aquela entrega, ele tem que entrar na contramão de direção, fazer um retorno proibido, não respeitar o tempo do sinal e outros fatores que nós temos aí. E hoje, um dos grandes problemas é a questão emocional, que vem dando vários problemas, que nem você bem falou, né? A ideia que se dá do trânsito é que o pessoal está loucos, perdendo a cabeça mais rápido. Justamente porque, na questão da pandemia, na época da pandemia, muita gente perdeu o emprego e acabou adquirindo dívidas, né? E agora está correndo atrás de quitar a dívida e automaticamente de consumir mais. Comprar aparelho de telefone, televisão, uma coisa que é bem falado, que a gente sempre comenta, a questão de sair, passear, aproveitar balneário e etc. Você acaba tendo dois problemas aí. Eu tenho que pagar a conta atrasada e já estou fazendo uma nova conta. Uhum. E isso daí acaba vindo diretamente para o trânsito. Então, são vários fatores que acabam gerando a questão do sinistro. Toda vez que acontece um sinistro, nunca é somente um fator envolvido. Por exemplo, foi por excesso de velocidade. Não foi só excesso de velocidade. Teve outros fatores. Por exemplo, é uma coisa que eu sempre coloco, se você compra uma motocicleta, automaticamente você entende que vai conseguir reduzir o tempo no trânsito. E na verdade não é isso. A motocicleta é um veículo como um outro qualquer. Então, você vai gastar o mesmo tempo como se você fosse gastar de um carro. Só que, como entende-se que ela é um veículo pequeno e rápido, eu posso sair cortando os veículos e até mesmo subir a calçada. Na verdade, não é bem assim. Sim. E aí, com isso, o que que eu faço? Eu vou perder mais tempo da minha vida assistindo um filme, uma série, dormindo mais tarde, não me preocupando com o que eu tenho para fazer amanhã. E isso, com certeza, gera um sinistro. Então, hoje, a parte do equilíbrio emocional, ela realmente está afetando diretamente na questão do sinistro de trânsito. Porque para você evitar um sinistro, você tem que estar com a cabeça 100% tranquilo, lembrar que, assim como eu tenho compromisso, você vai ter compromisso, assim como eu posso estar atrasado, você vai estar atrasado, e lembrar que existe uma legislação de trânsito que deve ser respeitada. Sim. Isso é necessário, né? Bom, esse é o nosso primeiro bloco aqui do Pensa Comigo. A gente está falando sobre os reflexos da imprudência dos condutores de uma forma geral e como melhorar isso, né? É assunto para depois do intervalo. A gente vai voltar para buscar soluções. Até já. Pensa
Presença comigo de volta. Para você que está nos acompanhando no Amazonas, no Acre, em Roraima ou no Tocantins, seja sempre muito bem-vindo. Comente nas nossas redes sociais sobre o tema também, tá bom? Hoje nós estamos falando sobre trânsito, mais precisamente sobre a consciência do condutor e os reflexos, né, no poder público, nos acidentes, nas mortes que a gente tem registrado todos os anos, não só nos nossos estados, mas no Brasil inteiro. Estamos com os nossos entrevistados aqui. A gente falava muito, tanto no antes da gente começar o programa de hoje, quanto agora no intervalo, sobre a questão de educação. Muito se fala de educação, doutor Rodrigo, e da consciência do condutor de uma forma geral, né? Motociclista, motorista, o ciclista, o pedestre. Mas buscar a harmonia no trânsito é um desafio que vocês têm aí constantemente. Como fazer com que essa educação chegue o mais rápido possível ao máximo da população? Leito, isso é um desafio enorme, é um desafio tremendo, é uma pergunta difícil de se responder, mas eu acho que é um trabalho que deve ser sistemático, deve ser um trabalho de resiliência, deve ser um trabalho diário. A gente precisa instituir uma cultura da educação no que diz respeito ao trânsito. Há quem defenda, inclusive, que o trânsito seja uma matéria obrigatória, uma disciplina obrigatória nas escolas. Enquanto esse desejo, esse sonho não chega, que depende de legislação, depende do MEC, de uma série de coisas, a gente vai encontrando alternativas em resoluções do CONTRAN, em regulamentações do Sistema Nacional do Trânsito, para que a gente possa levar essa mensagem. E a educação vai muito além das escolas também. Você tem um trabalho de educação das entidades que pertencem ao sistema, e aí não falo só dos DETRANs, todo e qualquer organismo do trânsito, nos municípios do interior, aqui na capital, porque é importante frisar que o nosso Código de Trânsito, ele é municipalista, ele traz uma série de competências aos municípios. Então, o município tem essa responsabilidade também de tratar do trânsito, assim como os estados, a União. Em todas as esferas, você deve ter o trabalho de educação como uma meta de primeira ordem. O Código institui que o nosso principal valor ali é a defesa da vida. Uhum. Então, a educação é o primeiro passo. O trabalho preventivo, o trabalho de levar a conscientização para empresas, para escolas, para instituições públicas ou privadas. E o Amazonas, e aí eu posso vender aqui meu peixe também, puxar um abraço para a minha sardinha, foi o primeiro estado a cumprir uma resolução do CONTRAN, salvo engano, 165, 2017, 2007, que permitia com que os DETRANs levassem legislação de trânsito para as escolas. E aquele aluno já sai da escola com curso de legislação concluído. Ou seja, ele já sai apto a fazer a prova de legislação. Você leva a educação para o trânsito e leva a gratuidade também para essas pessoas, para esses alunos. Então, o DETRAN Amazonas está com esse projeto nas escolas de nível médio da rede pública, em parceria com a SEDUC. Esses alunos estão tendo uma carga horária de 90 horas aula, que é o dobro da carga horária hoje ofertada em qualquer autoescola, qualquer centro de formação de condutor, para o cidadão que pretende tirar a CNH. Ou seja, a gente consegue levar mais conteúdo, aprofundar mais as lições de trânsito para esse jovem que futuramente vai ser um condutor. Então, o trabalho de educação é fundamental para que a gente possa não só tentar minimizar ou mitigar os vícios do condutor de hoje, que essa é a tarefa mais difícil, são aqueles vícios aqui do cotidiano, que é difícil a pessoa deixar de ter, assim como qualquer outra seara no trânsito também. Tem a pessoa que tem um vício de dirigir sem usar o cinto, ou pilotando motocicleta com chinelo, dirigindo só com uma mão, enfim, são vícios do cotidiano que são muito difíceis de você, né, extrair. Mas a gente, sobretudo, trabalha o condutor do futuro, para deixar um legado de segurança e de mais consciência para as novas gerações. Foi colocado. Aproveitando para complementar que o doutor Rodrigo está falando, é interessante isso, e inclusive foi debatido bastante essa questão que deveria se tornar uma obrigatoriedade, porque você passa mais tempo em contato com o futuro condutor, e o futuro condutor acaba vendo o trânsito de uma outra forma, diferente de um centro de formação de condutores. Uhum. Que o centro de formação de condutores, a média são 3 semanas ali dentro. Então, é muito rápido, o que tem ali. E isso deveria tá sendo realmente aplicado em todo o Brasil. Porque qual é o grande problema? Que nem o doutor Rodrigo falou, e que é uma coisa que eu sempre converso, de todo esse tempo que eu tenho trabalhando com trânsito, ele é o diretor que está hoje, né, e passou aí, que a gente consegue ter contato.
consegue conversar, marca reunião. E isso é bom por quê? Porque eu, como um representante, né, do Observatório Nacional de Segurança Viária, como também à frente do movimento Maio Amarelo, é difícil a gente não conseguir fazer as coisas porque não tem contato com o diretor do Departamento de Trânsito. Isso daí faz com que a gente tenha credibilidade, a gente consiga trocar ideias, sim, consegue falar no mesmo nível. Então, isso é de suma importância. Inclusive, nós já levamos para dentro de faculdade também palestras falando sobre a questão de trânsito. E o interessante é que quando nós levamos para dentro das universidades, eu não sei se o senhor lembra quando nós fizemos isso daí. Isso foi na Uninorte. Na UBRA. Na UBRA também. Uninorte, esqueci a outra agora, mas assim, o interessante é que nós conseguimos falar com alunos que não era somente do curso de Direito. Mostramos também para eles que todos os cursos que existem, eles acabam trabalhando diretamente com o trânsito, a parte da saúde, a parte da arquitetura e outros que tem, inclusive jornalismo. É um tema comum a todos nós, né, Raniel? Isso, o tema trânsito, ele permeia tudo. E é isso que a gente precisa mostrar para a população, e a população precisa entender que ela é a peça fundamental para poder fazer aquela mudança, né? Virar a chave realmente. Porque nós falamos muito, trabalhamos muito, conversamos bastante, como nós estamos hoje aqui. Mas se a população não entender que ela tem uma peça fundamental, que ela é a peça fundamental para isso, de nada vai adiantar. Que aí o doutor Rodrigo vai precisar de mais agente de trânsito, vai ter que fiscalizar 24 horas e mesmo assim não vai conseguir. Né? Permita só uma coisinha, Cleiton, antes de você chamar a Raira Lima do Acre para conversar com a gente, porque senão a gente perde o gancho disso, que eu acho importante. A minha vida quase toda foi dentro de uma sala de aula, dando aula. E eu sempre já conversei com o Cleiton isso, a gente já teve várias trocas de ideias sobre isso, sobre a questão do currículo escolar. Eu acho nosso currículo escolar completamente ultrapassado para o que é a sociedade hoje. E toda vez que eu escrevo, falo, tem gente que não gosta, enfim, mas para mim está aí uma saída, né? A gente passa o quê? Aí esses dados tu tem de cabeça, mas podemos dizer que a gente passa 30% da nossa vida hoje dentro de um carro ou um trânsito, ou se deslocando de um lugar para o outro. E fora que dentro da sociologia a gente estuda muito a questão de cadeias, não é? O Rodrigo falou muito da questão da mente, o senhor tocou nisso também. Eu vejo que aí entra muito também o papel das articulações entre as secretarias, como a Secretaria de Saúde, como a Secretaria, como o DETRAN, como também já tivemos aqui a SEJUSC, né, que trabalham muito essa questão social, de conscientização. Então, acho que a escola é o ponto principal da gente prevenir ali e diminuir ali esses impactos, porque dali vão ser os futuros condutores, dali eles vão estar... Aliás, hoje... Eu vou falar uma coisa em off, né? Quando eu dava aula numa escola de elite aqui, eu vi um menino com 14, 15 anos indo de Land Rover para a escola, entendeu? Quer dizer, o pai já entregava, mesmo sabendo que ele não tinha habilitação, para o menino ir para a escola. Então, eu acho isso importante, né? É importante vocês frisarem isso, porque eu sou completamente favorável a uma mudança no currículo para inserir trânsito, educação financeira, inteligência emocional, porque hoje tu tá aqui. E se você não tiver isso... Você canaliza todos os teus problemas ali quando tá à frente. Não tinha aquele desenho que tinha, era o Pateta, que ele ficava, ele entrava mansinho, de repente ele ficava, virava o cão ali no volante e descarregava toda a raiva dele no trânsito. É um pouco disso que acontece. Só para não perder o gancho também, a gente está procurando inverter a lógica das coisas, Cleito, porque culturalmente e na cabeça das pessoas se enraizou o entendimento de que trânsito era só fiscalizar. E quando você só fiscaliza e só pune, você não combate a raiz do problema, a causa do problema. Você só vai ali, a punição é a última rácio, é a última medida a ser tomada. É lógico, ela é importante, porque ainda existem pessoas que, mesmo a gente fazendo trabalho de prevenção, educação, insistem em transgredir a norma. O Ranieri falou sobre isso. E aí você precisa ter a mão forte ali para ter a repressão. Mas não é a prioridade. E a gente precisa quebrar paradigmas. Eu, quando assumi o DETRAN, coloquei isso como meta para a minha gestão. Não à toa que a gente trabalhou, tem trabalhado
ligado muito à educação e os projetos sociais que têm esse objetivo também. E o Ranieri falou também, como eu comentei, da ampliação da carga horária nas escolas. O que a gente tem hoje, tem debatido muito no cenário nacional, eu já pertenci à Associação Nacional, pertenço ainda, mas já tive um papel ali importante em certa época, a gente discutia muito, e hoje eu tenho um amigo lá na Secretaria Nacional, que é o doutor Adroaldo Catão, a gente vai se reunir inclusive agora quarta-feira para discutir temas importantes do trânsito para o nosso país, a gente discute muito o processo de formação do condutor, isso é uma pauta que está sendo muito discutida, porque o que se forma não é o condutor, se formam candidatos para serem aprovados no exame prático de direção veicular. É como se você estivesse preparando o aluno para o vestibular, só para ele passar na prova e não para ele adquirir conhecimento e se preparar intelectualmente e emocionalmente para entrar numa universidade e ser um profissional no futuro. Você prepara o cara para fazer uma prova, né, de 21 questões, né? O técnico passar. Esquece-se do social. É, isso. Esquece do social. Para o humano e o que a gente técnico. Quer não é isso. O que a gente tem levado para as escolas com a CNH na escola é exatamente o contrário. É levar conscientização e uma educação para um condutor melhor no futuro e não apenas para que ele passe numa prova de direção veicular, de legislação. E até queria também colocar que, assim, estou tendo uma aula aqui de é isso. dos especialistas no trânsito e a palavra, eu acho que até resume aqui, que é integração. Nos últimos anos, eu vejo que o governo do estado do Amazonas, ele investiu e a gente conseguiu melhorar muito na articulação entre secretarias. A Secretaria de Saúde hoje consegue trabalhar de uma forma muito mais complexa com dados, com números, que nos ajudam a ter ferramentas para apresentar Sim. aos demais órgãos. Em vários momentos, a gente tem exemplos nos últimos anos das reuniões e das articulações de junto de planos de ação entre as secretarias. Então, eu acho que isso é um ponto positivo. Mas quando a gente também olha para a parte social, tem um público neste plano de ação que é fundamental, que é o condutor. E aí, quando o especialista aqui, Dr. Ranieri, colocou a saúde mental dentro da discussão, eu achei perfeito, porque quando a gente tem que encontrar o método de chegar neste condutor para que ele realmente mude sua postura. Porque o que ele muitas vezes não visualiza é que ele quer chegar naquele momento mais rápido para entregar a sua mercadoria. Sim. Mas ele não está enxergando lá longe que se ele sofrer um acidente, ele também vai trazer prejuízos à família dele. Ele também vai trazer um problema econômico para dentro de casa, porque ele vai ficar afastado do seu local de trabalho. E aí trazer o interior para essa discussão, como o Dr. Rodrigo colocou anteriormente, e o interior se sentir parte deste momento. Porque no interior, por mais que a gente não tenha esse volume de veículos, nós temos um volume de motocicletas e nós também temos muitos acidentes. O estado do Amazonas, o governo, ele tem um serviço que é um dos melhores da América Latina, que é de remoção de UTI aérea. E nós temos aí indicadores que mostram que o número de acidentes no trânsito também aumentou, com casos graves no interior, e isso fez com que o quantitativo de remoções de UTI aérea também acontecessem para a capital do estado, porque são complexidades como Sim. os traumatismos cranianos que é aqui que tem que resolver. Então, assim, aos municípios, né, que também estão participando aqui deste momento, eu gostaria também de chamar a atenção para, como o Dr. Rodrigo colocou, para além da fiscalização, é trabalhar toda uma infraestrutura e a gente conseguir alcançar aonde nós vamos sensibilizar realmente esse condutor. É importante a gente debater cada vez mais sobre isso, porque é muito, muito interessante, como bem falou o Dr. Rodrigo, existem os vícios, né? Mas esses vícios, posso até usar a palavra engraçado, mas o mesmo condutor que às vezes não usa cinto de segurança, dirige com uma única mão ou dirige falando ao celular, não respeita a faixa de pedestre, é o mesmo condutor que chega em Brasília e para na faixa de pedestre ou dirige em Miami e respeita tudo, inclusive o stop para parar o carro, brecar realmente. Não joga lixo na rua. Não joga lixo na rua. É impressionante. Então a gente precisa debater cada vez mais isso. Eu vou deixar esse assunto para depois do intervalo comercial. Educação seletiva, muito bom. A gente vai discutir mais sobre isso depois do intervalo. Continua ligado comigo aqui no Pensa Comigo. Volta já. Você
Você que se liga com a gente aqui na TV Norte, pelo horário já é bom dia para você, né? O Pensa Comigo é veiculado nos quatro estados que compõem o Grupo Norte de Comunicação, aqui no Amazonas, no Acre, em Roraima e também no Tocantins. Seja sempre muito bem-vindo. Estamos discutindo hoje aqui o trânsito, mas principalmente a questão da consciência do condutor. Quando o condutor não tem consciência, o reflexo é estrondoso, com muitas mortes no trânsito, muitos acidentes, com leitos superlotados no sistema de saúde. A gente está falando bastante sobre isso daqui. Vamos ouvir a participação da nossa correspondente no estado do Acre, a nossa repórter Raira Lima. Vamos acompanhar. Olá a todos que estão acompanhando o Pensa Comigo de hoje. Os números do Detran Acre apontam um total de 2.560 acidentes de janeiro a agosto em rodovias estaduais, uma média de 320 por mês. O período com maior número de acidentes foi julho, com 362 casos. Agosto teve 356 registros, acidentes esses motivados por imprudências como consumo de bebidas alcoólicas e falta de atenção. A minha pergunta para o Pensa Comigo é, além das campanhas de álcool zero e ações realizadas em instituições de ensino, tem outro método para conscientizar os condutores no trânsito? Essa é a minha pergunta do Pensa Comigo de hoje. Excelente pergunta da Raira, vem muito a calhar com o que você tinha falado anteriormente, né? Sobre essa questão do pateta que entra no carro tranquilo e de repente se estressa. Existe aí alguma solução para isso? O cara que continua dirigindo, mesmo após ingerir bebida alcoólica, ele acha que é muito tranquilo. Ah, Cleide, isso é um problema sério. Isso é um problema muito sério. Isso nem acontece aqui. Nem acontece. Na verdade é que eu diria que a alcoolemia, se você for pegar estatisticamente, ela não é a principal causa de acidente, tá? Não é. Mas que quem está me ouvindo não acha que isso é carta branca para beber dirigir. Muito ao contrário. Só que ela é a causa, uma grande causa de acidentes e talvez a que cause mais impacto. Os efeitos são maiores, as consequências são maiores. Fatalmente, esse cidadão vai perder a vida, vai ceifar a vida de outra pessoa, né? O número de acidentes ocorre muito pela imprudência com velocidade, com a falta de equipamento de segurança, mas a alcoolemia certamente é um dos mais perigosos no sentido da sua intensidade, do seu do espectro de consequências pesadas que esse acidente causa, né? Principalmente para quem pilota uma motocicleta, né? Infelizmente, a motocicleta muitas vezes é demonizada pela população de modo geral, porque considera a motocicleta um veículo inseguro, e não é. Inseguro é a forma com a qual o piloto conduz essa motocicleta. Você é motociclista, né? Então a gente tem aí uma proporção de um quarto da frota seria de motocicletas e o número de acidentes ser o inverso. 3/4 dos acidentes envolvem motocicletas, né? Isso é uma estatística bem a grosso modo, mas é essa. Então, a alcoolemia a gente tem combatido muito. E eu penso que a alcoolemia, mais do que hoje a prevenção, que é um objetivo e é uma prioridade nossa, a gente tem que bater com a mão forte com a repressão, infelizmente. Porque geralmente o condutor que insiste em beber e dirigir é aquele condutor que ele tem informação, ele sabe que não pode. Está aí uma coisa que todo mundo sabe. Se você falar para qualquer pessoa que manusear um celular é infração gravíssima e condirige, talvez ela não saiba. Talvez se você fale para uma pessoa que pilotar uma motocicleta com um chinelo é uma infração, talvez ela não saiba. Mas certamente todo e qualquer condutor sabe que beber e dirigir não pode, é proibido. Mas ele vai lá e bebe e dirige. Eu quero até lhe fazer uma pergunta, aproveitando esse gancho aqui, quero que o senhor complemente depois. A gente tem falado muito sobre essa questão da municipalização do trânsito. Desde que o trânsito foi municipalizado, os DETRANs no Brasil inteiro se afastaram um bocado dessa questão, né, de estar mais incisivamente nas ruas no cotidiano. Isso, ao meu ver, deixou o condutor meio órfão, e eu queria que o senhor me falasse a sua visão. Por quê? Normalmente fazia-se uma fiscalização do DETRAN com poder de polícia. Os institutos municipais não têm, pelo Sim. contrário, apanham, coitados, de alguns condutores. Você não acha que é isso? Talvez o condutor tenha perdido essa visão paternal do fiscalizador mesmo? Eu acrescento mais com isso que o Cleito está dizendo, Rodrigo e Ranieri. Quando você vê o carro do Detran numa fiscalização, mesmo que o condutor se ache grande, ele já diminui um pouco o ego. Quando ele vê um agente de trânsito municipal, para ele tanto faz, tanto fez. É isso que a gente nota. Na verdade, Cleiton,
que acontece é, como eu te falei, estava falando agora há pouco, tem uma questão cultural nisso tudo. A fiscalização, ela é importante, ela precisa ser conduzida, mas ao longo dos anos o DETRAN, vou falar especificamente do DETRAN Amazonas, porque alguns DETRANs exercem até um outro tipo de modelo. O DETRAN São Paulo, por exemplo, ele não faz fiscalização. Ela é toda atribuída à Polícia Militar. Salvo engano, DETRAN Bahia também. Tem DETRANs Brasil afora que já estão saindo desse nicho da segurança pública. O nosso também, hoje, o DETRAN saiu da segurança pública, está vinculado à Secretaria de Governo, por conta da complexidade das ações, né, da integração com outras secretarias. Mas a fiscalização continua sendo um papel importante e fundamental também do DETRAN Amazonas. Mas como você bem frisou, também é dos municípios. Só que o município, até pouco tempo, ele era responsável por infrações à distância, não de abordagem. Teve uma alteração recente no código que hoje permite com que os municípios também façam a abordagem de veículos. Blitz. E possam proceder determinadas autuações, até a alcoolemia, por exemplo. Só que não é qualquer um que faz alcoolemia. Alcoolemia, aos olhos de muita gente, é impopular. Aí que eu lhe digo, aquela coisa que a gente fala do educado seletivo, que ele vai para outros países, outros estados, de repente, e ele é obrigado a respeitar aquela cultura, né, de observância das normas de trânsito, mas quando ele volta para cá, não, porque o Brasil encarou historicamente o trânsito como um tema de segunda ordem, de terceira ordem, um tema subalterno, e não uma política pública importante. A gente precisa dar protagonismo para o trânsito, que hoje só tem no Maio Amarelo, na Semana Nacional do Trânsito e nas festas de fim de ano, todo santo dia, no nosso cotidiano. E com relação à fiscalização, eu posso te assegurar que a gente sofreu muito com a exiguidade de pessoal, com a escassez de pessoal. O DETRAN, 51 anos de história, nunca havia feito concurso público. Os nossos agentes são pessoas que trabalham lá há 30, 40 anos e alguns cargos comissionados que fizeram curso de agente de trânsito. E hoje nós tivemos a coragem, o governador Wilson Lima, de fazer o primeiro concurso público da história, de criar o primeiro plano de cargos e carreiras e remunerações. E a gente tem uma perspectiva de futuro boa aí para nomear os concursados e ter uma capilaridade maior e dar um apoio maior nas fiscalizações, não só aqui, como também mandar agentes de trânsito para o interior do estado, para que juntamente com os municípios possam fortalecer aí a fiscalização no interior. Pode continuar. Interessante também que o órgão municipal de trânsito, o agente fiscalizador ali, ele tem, vamos colocar assim, é o mesmo peso do agente estadual, do federal, quando se fala em questão de fiscalizar. Né? O que era diferente, era principalmente, que nem o doutor falou agora, que teve uma alteração no código recente, que agora está dando um poder maior ainda para eles. É justamente essa tendência de municipalização. Sim. Mesmo, porque, de dar protagonismo ao município até, também. Até porque o município, ele tem que começar a entender que ele é responsável pelo aquilo dali. Ele consegue até controlar mais do que o estado. Tem que lembrar, é o estado e o município. Então o município, que é o poder, ele tem local, que ter, né, ele tem que ter essa responsabilidade. E lembrando também que a questão de credenciamento, a liberação para trabalho com transporte de passageiros, etc., é de responsabilidade do município. Transporte convencional, transporte executivo, transporte especial, transporte escolar, tudo é no município. O DETRAN, ele forma os profissionais a se tornarem aptos a exercer a atividade. O condutor de transporte convencional, transporte escolar, mas quem controla, né, uma vez, Ranieri, até pegando o teu gancho também, me cobraram fiscalização de transporte alternativo. Aí eu falei, tá, vamos fazer. Nós fizemos operações em conjunto com o MMU, nós temos uma parceria muito grande, mas é porque a população às vezes não entende muito bem a divisão de competência. Eu digo, ó, a concessão para exercer atividade de transporte de pessoas, transporte público, seja ele convencional, executivo, especial, é do município. E dentre as regras da concessão, tem lá, o veículo só pode sair do pátio da empresa em condições de segurança, de circulação. O condutor só pode sentar na cadeirinha lá dele para dirigir o ônibusinho lá dele se ele for habilitado naquela categoria de veículo, tiver em dia, a CNH estiver atualizada, tiver com atividade remunerada, tiver na validade. Então, tudo isso é responsabilidade da empresa, né, que recebeu a concessão para exercer atividade e do poder concedente de fiscalizar. Então, isso que o Ranieri está falando. Mas eu entendo um pouco o que o David falou do protagonismo, o Pascal também do DETRAN, que quando se via o carro do DETRAN, fiscalização, opa, a gente ainda tem isso, mas vai potencializar nos próximos meses, se Deus quiser. Essa questão de, a questão de cultura no trânsito é uma coisa que o próprio JP, né, tem um livro. Sim. Ele tem um livro que ele fala sobre isso. O JP é um cara que é um grande pesquisador a nível nacional.
Ele que foi, ele criou o primeiro projeto de segurança da Volvo aqui dentro do Brasil. É, ele já veio aqui já também, veio aqui, já realizou palestras, etc. E ele tem um livro excelente que ele fala a respeito dessa questão. A cultura de segurança no trânsito é uma coisa que não temos. É uma coisa que agora que nós estamos vendo uma atuação maior, um debate maior, e isso a população ela precisa participar. Enquanto ela não entender que a cultura precisa ser voltada para a parte de segurança no trânsito, nada vai acontecer. A gente tem uma pergunta da nossa apresentadora Mariana Ferreira, lá da TV Norte, no Tocantins. Vamos ouvir. Olá pessoal, eu sou Mariana Ferreira, responsável pelo jornalismo da TV Norte Tocantins. Bom, aqui no estado, o mês de setembro foi o mais violento nas rodovias. Foram cerca de 30 acidentes com óbito. Segundo a Secretaria de Estado da Saúde, as despesas com o paciente que apresenta fratura giram em torno de R$ 1.273 por dia de internação normal. Se esse atendimento for de média e alta complexidade, como em UTIs, esse valor chega a quase R$ 3.000 diários. O comportamento desses motoristas é o que chama a atenção, principalmente quando envolve bebida alcoólica. A maioria das vítimas são homens, jovens com idade entre 20 e 29 anos. Ou seja, estamos falando de um comportamento social que gera altos custos financeiros, psicológicos, ocupa leitos. Como podemos chamar a atenção desses jovens que não imaginam a irresponsabilidade social que cometem? Esses recursos, por exemplo, poderiam ser investidos em outras áreas, caso não fosse necessário aplicar em demandas que podem ser evitadas, não é mesmo? Com certeza absoluta. Então já passo a bola para a Nayara. Inclusive, você pode emendar com essas considerações finais. Tá, achei bem interessante e a pergunta dela, a contextualização também foi de encontro ao que nós falamos aqui no primeiro bloco, onde existem aí os custos diretos, indiretos e os que são intangíveis, né? Que a gente não consegue nem medir. E quero assim também já colocar aqui para a população que não olhe apenas a situação ali no momento, a impetuosidade, o impulso de querer realizar algum translado entre um ponto e outro, mas olhar o futuro, que realmente um acidente de trânsito, uma vítima, ela tem consequências graves para a sua própria família. E o setor saúde almeja que todas as medidas que já são colocadas em práticas e todas as que vierem envolvendo a prevenção e a contenção de acidentes, é melhor para todos. 20% dessa taxa de ocupação, que eu coloquei em outro momento, é como a nossa representante de Tocantins colocou. Ela é evitável. Com esses 20%, nós estaríamos também dando acesso para a população dentro das unidades hospitalares para que ela tivesse oportunidades de outro tipo de condutas assistenciais. E eu acredito que há muito o que se fazer. Eu também queria aproveitar as minhas considerações finais, mas eu estava aqui enquanto o Dr. Rodrigo estava falando. Eu não sei a fonte, não lembro a fonte, mas ontem eu estava assistindo um videozinho e no vídeo vários motoqueiros num trânsito estavam parados no semáforo e o semáforo não abria e ninguém não entendia por quê. E um dos motivos era porque tinha motociclista parado sem capacete. E o semáforo, de forma inteligente, intuitiva, ele não abria. E aí começa a buzina e esse motoqueiro tem que colocar o capacete. Então, eu acredito que, por mais que a gente tenha uma gama de soldados a nível municipal, estadual, formado por vários órgãos para que fiscalize, para que faça prevenção, eu acredito que isso é um dever de todos nós. E a gente tem que buscar políticas públicas de saúde que continuem trabalhando a educação nas escolas, que é o futuro, mas que a gente também encontre ações emergenciais para resolver o problema do agora. A saúde, ela pode acabar num momento não aguentando uma alta demanda de acidentes de trânsito e isso trazer graves consequências para outros pontos da saúde. Então, nós estamos sempre com estratégias para ofertar a melhor saúde à população. Eu trago aqui as palavras do Dr. Anuar Samad, que ele coloca: vamos buscar a melhor assistência que podemos e, ao mesmo tempo, trabalhar na prevenção e promoção, como a gente também faz com os programas do Maio Amarelo e a gente faz também em relação à saúde na escola. Mas nós precisamos que o equilíbrio
aconteça. E aí agradecer a oportunidade à Secretaria de Estado. Eu também queria agradecer à Secretaria de Estado por eu estar aqui representando a minha instituição num tema importantíssimo, principalmente porque a minha função como coordenadora de um complexo regulador é fazer que a gestão de leitos aconteça. Então, eu espero que muito sucesso aos especialistas, que a gente possa encontrar o melhor caminho. Parabéns. Doutor Rodrigo. Agradecer, né, Cleiton? Primeiramente, saudar aí e parabenizar a TV Norte por trazer um tema, um debate, né, de tamanha importância para a sociedade, para todos que estão aí, de um modo geral. Agradecer ao Ranieri, a Nayara, dizer que vocês são importantíssimos nessa missão. A gente pode marcar já um segundo programa, porque o tema não se exauriu, muito ao contrário. A gente pode falar do Plano Nacional, do Penatrans, que é um Plano Nacional de Redução de Vítimas, de Acidentes e de Vítimas Fatais no Trânsito, que é uma meta. Nayara falou muito aí de resultado de meta, né, e com relação aos impactos na saúde. Existe uma lei nacional que trata disso, que... a reboque de toda uma tendência nacional, de uma construção da década de ações para uma segurança viária construída pela ONU, existe uma lei instituída pelo nosso Congresso Nacional que institui o Plano Nacional de Redução de Vítimas e Acidentes de Trânsito, que é o Penatrans. Então, todas as entidades possuem metas. Então, são pilares, o pilar da saúde, o pilar da educação, o pilar da segurança veicular, que traz obrigatoriedades, obrigações às fabricantes. Você falou aí do semáforo, do capacete, de repente instituir mecanismos, não só para os veículos, mas para motocicletas. Isso tudo, historicamente, tem sido feito. Airbag, cinto de segurança, isso tudo é fruto de a indústria automobilística, né, priorizar também segurança viária. Então, a gente tem muito a discutir, mas quero mais uma vez reiterar os meus parabéns à TV Norte para que a gente tenha a oportunidade de falar de um tema que muitas vezes é tido como um tema subalterno, e eu, como entusiasta de um trânsito seguro, fico muito feliz quando tenho essa oportunidade de falar do trânsito e falar da importância que ele tem na nossa vida e no cotidiano da sociedade. Colocar o Detran Amazonas e... a nossa equipe toda à disposição de vocês, e até a próxima. Obrigado. Conte com a gente sempre, a gente está aqui para isso. Ranieri. Uma coisa que a senhora falou, a senhora acabou repetindo aí também, a questão da tecnologia embarcada, que hoje ela está mais presente nos veículos, só que agora estão começando a tirar dois veículos e colocar na parte externa, semáforo, infraestrutura, né? E etc. Isso daí é muito bom, só que tem um custo para isso, e um custo altíssimo. Se cada um fizesse o seu papel no trânsito, automaticamente esse investimento poderia ser feito em uma outra parte, né? E aí poderia também ser até bem mais aproveitado, que hoje isso daí ele é aplicado, ele é investido para evitar um sinistro que o próprio cidadão poderia evitar. Então, como foi feito um estudo quando começou o sistema do freio ABS, e por incrível que pareça, Cleiton, o taxista, foi feito um estudo com o taxista, que era o profissional, principalmente naquela época, né? Eles acabaram se envolvendo mais em sinistro, o que estava com o veículo com o sistema de freio ABS, do que o veículo com o sistema de freio comum. Uhum. Por quê? Porque você acaba relaxando. E aí você joga a sua responsabilidade, você transfere a sua responsabilidade para a tecnologia. E às vezes a tecnologia ela acaba falhando. Sim, né? Com certeza. Então é importante falar nisso daí. E o Penatrans é um assunto sensacional que precisa ser até debatido mais. É um outro programa, né? Isso. É um outro programa. Justamente porque existe uma falha a nível de perícia, que o resultado hoje da perícia, ele fala especificamente no que aconteceu naquele momento, mas não é feito um estudo para saber o que chegou aquilo ali. Por exemplo, não dormi direito, problema financeiro, acabou levando aquele sinistro ali. Ou seja, trânsito... Vamos debater mais o trânsito. Mais uma vez agradecer o convite. E ver, né, novamente o doutor Rodrigo, eles que a gente já conversou, nós já conversamos bastante a respeito, e também de conhecer o papel que a senhora tem é fundamental. Belíssimo. Porque assim, parabéns, se a senhora não passar os dados de como está o leito, nós não conseguimos trabalhar a parte de educação e conscientização para poder baixar mais isso daí. Então, assim, é uma coisa ligada à outra. Com certeza. Obrigado, Ranieri. Professor.
Já temos, o Leandro já anotou aí, né? Já tem o Pensa Comigo Parte 2 de Trânsito. Tá? Boa, anotado boa. Já, diretor. Boa. Então, a gente só agradece a presença, viu, de vocês, muito esclarecedora. É, o Sérgio Buarque de Holanda escreveu um texto 36 que me faz lembrar de trânsito, né? Quando ele dizia que o brasileiro é cordial, né? Esse cordial do latim, coração, é que nós somos muito emotivos. E essa impulsividade não controlada resulta em todas essas imprudências que existem no trânsito. Então, eu acredito que fica um recado para todos nós, que assim como a gente cuida de tanta coisa, saúde, segurança, finanças, vamos colocar o trânsito como prioridade também nisso. Eu finalizo dizendo, ser correto no trânsito também é legal, gente. Até a próxima semana, tudo de bom, Deus abençoe.